Dá uma mordida aí. Come aí, vai. Mae Pequena, Onira. Como é o nome dela? Onira. Mas como foi que eu falei primeiro? Mãe o quê? Pequena. Onira. Vocês conhecem essas caras aqui? Conhece ela? Ela vai pra onde ela vem? Ela sobe pra onde? Hoje é chá. Isso. Manda um play. Ok. Então eu gostaria de pedir a vocês que vocês fizessem uma oração do jeito que vocês sabem. Para que essa oração seja um fortalecimento para Cláudio Pronto, que toda vez que ele vier aqui, ele vai vir aqui ver a gente, para que abra sempre as estradas dele, por onde ele andar, que Jogô ilumine sempre os caminhos dele, dê sempre essa alegria e esse cuidado que ele tem com as pessoas como a gente, ok? Vamos lá, todo mundo fazendo a oração? Epa, reoia! Epa, reoia! Epa, reoia! De novo! Epa, reoia! Axé pra todo mundo! Na casa do irmão africano. Na casa do irmão africano.